A boa árvore. Nos quadros vivos da terra, desde a sua formação, a árvore generosa é a imagem da criação. É a vida em Deus que nos ama, que nos protege e nos cria, que fez a bênção da noite e a bênção da luz do dia. Seus ramos são como a infância, as flores, a adolescência, seu fruto, a velhice amiga repleta de experiência. Seu trono transforma sempre toda a lama da raiz. No pomo caricioso, alegre, doce e feliz. As sementes que renascem, com método e perfeição, são nossas almas na lei de vida e reencarnação. Silenciosa na estrada. Seu exemplo nos ensina a refletir sobre a terra na providência divina. Se a poda foi rude e forte ao rigor do braço humano, sua resposta mais bela é mais frutos no outro ano. Se tomba desamparada ao pulso do lenhador, faz-lhe a casa, dá-lhe a mesa, aquece-o com mais amor. Dá sombra a todos que passam, sem jamais saber a quem, colocada no caminho. Seu programa é sempre o bem. É Santa Irmã de Jesus essa árvore estremecida, se vive, palpita em Deus, se morre, transmite a vida. A faca. A faca, inegavelmente, embora não acerada, oferece algum perigo à pessoa descuidada. Entretanto, muitas vezes, no serviço rude e forte, não se pode prescindir do concurso do seu corte. Pleno campo, plantações, verdura a perder de vista. A faca auxilia sempre no trabalho ruralista. Nas fábricas operosas, onde a prudência a conserva, está pronta e decidida. No serviço ou na reserva. No esforço de cooperar, permanece dia inteiro atendendo eficazmente ao lado do sapateiro. Contribui nas selarias, onde o trabalho é uma escola, obedecendo ao celeiro, dando o bem, cortando a sola. Em casa, está sempre firme, excelente companheira, respondendo a muito caso que concerne a cozinheira. Depois de formar, atenta, no preparo à refeição. Segue, humilde, para a mesa e ajuda a partir o pão. Mas a faca que é tão útil, tão valorosa e singela, é muito desagradável no pulmão ou na costela. Forçoso é reconhecer que a faca vive a ensinar que cada coisa no mundo tem seu tempo e seu lugar. A lavadura. Pelo bem da roupa limpa não se esqueça a criatura dos serviços que custou o esforço da lavadura. Raramente se recorda, na tarefa rotineira, o trabalho, o sacrifício do campo da lavadeira. Porque, em verdade, a tarefa inclui disciplina e dores, não se lava roupa suja, usando perfume e flores. Por limpar-se no caminho necessário à experiência, não foge à imersão completa nas águas da providência. Não dispensa o gosto amargo do concurso do sabão, alijando-se a bagagem de sujidade ou carvão. Passado o atrito da esfrega, que impõe cansaço e aspereza, transporta-se ao coradouro, apurando-se a limpeza. Depois, é a volta bendita, a água cariciosa, que atende à saúde humana, com bênçãos de mãe bondosa. Qualquer recurso ao lavar, com sabão ou corrosivo, requisita paciência, vigilância e esforço ativo. O serviço dessa ordem faz lembrar ao pensamento a lavadura precisa. As roupas do sentimento. Vivamos tranquilamente, sem olvidar, entretanto, que nossa alma necessita lavar-se em suor e pranto. O poste. No quadro que te rodeia, em pleno bem destacado, hás de ver no poste humilde um servidor devotado. Encontra-se em toda parte, com a decisão de quem zela, na cidade mais formosa, na lavoura mais singela. Conhece o rumo acertado das fábricas, das usinas, coopera nos resultados do esforço das oficinas. Ao calor do sol a pino, como a frescura do orvalho, sempre firme no seu posto, exemplifica o trabalho. Atende aos bens do serviço, noite toda, dia inteiro. Ampara a luz da avenida, como escura um chuchuzeiro. Se há lugarejo às escuras. Em justa necessidade, o poste vence as distancias, em busca da claridade. Operário sem recursos, para o pão de cada dia? Vai direto às quedas d'água, à procura da energia. Auxilia nos transportes, coopera nas ligações, segura avisos na estrada, fornecendo informações. Não cobra, por seus trabalhos, nem ordenados, nem multa, na sua doce humildade é um benfeitor que se oculta. O poste compele o homem, sem vaidade, sem cobiça, a fugir, em qualquer parte dos venenos da preguiça. O andaime. Quando o esforço principia em toda edificação.
Não se pode prescindir da alheia cooperação. Precisa-se apoio forte, de base através da qual se distribua ao serviço concurso e material. Vem o andaime prestimoso, é o seguro companheiro, que atende às obrigações, noite toda, dia inteiro. De pé vivendo o dever, serve a todos com bondade, é um exemplo de serviço e um símbolo de humildade. Muita vez, pisado a esmo, escuro, banhado em lama, permanece em seu lugar, não se irrita, não reclama. Fim do esforço rude e longo, ao rebrilhar do edifício, pouca gente lhe recorda o trabalho e o benefício. O quadro é singelo e pobre, mas rara é a lição assim, o benfeitor olvidado, que é fiel até o fim. Além disso, o ensinamento, em suas exposições, apresenta aos aprendizes, duas belas sugestões. Diz a primeira que um dia deveremos esperar. Agir sem qualquer andaime, na vida particular. Indaga-nos a segunda, se já fomos para alguém, o andaime silencioso que ajuda a fazer o bem. A ponte. Onde a estrada se biparte, parando sem que prossiga, manda o Pai que se construa a ponte bondosa e amiga. Consagrada ao bem dos outros, todo instante atenta a isso, dom dos céus a revelar o espírito de serviço. Suspensa sobre as alturas, onde uma queda ameaça, sem privilégio a ninguém, a ponte serve a quem passa. Sempre pronta no caminho, no seu esforço incessante, todo o tempo, dia e noite, é bondade vigilante. Sanando dificuldades. Dá-se ao que vai e ao que vem, pratica com todo o mundo a divina lei do bem. Por gozar-lhe toda hora, seu constante e terno amor, os homens nunca refletem na extensão do seu valor. Muita vez é necessário, para que homem possa sentir, que em meio da tempestade, a ponte venha a cair. No instante em que cada qual vê que o bem próprio periga, já ninguém mais desconhece, quem era essa grande amiga. A ponte silenciosa, no esforço fiel e ativo, é um apelo à lei do amor, sempre novo, sempre vivo. Vendo-a nobre e generosa, servindo sem altivez, convém saber se já fomos como a ponte alguma vez. O poço. Quem segue ao sol calcinante, com sede desesperada, rende graças ao Senhor, achando um poço na estrada. O quadro agreste, por vezes, não tem abrigo nem fonte, raras árvores se alinham, perdendo-se no horizonte. Em meio à desolação, entre o calor e a secura, a cisterna dadivosa guarda a bênção da água pura. Há poços de toda a idade, bem calçados, mal assentes, mais rasos e mais profundos, em dimensões diferentes. No seu intimo, entretanto, trazem todos a água amiga, que socorre aos que sucumbem de desânimo e fadiga. Quem tem sede se aproxima com cuidado e gratidão, e dispensa ao poço humilde, sempre a máxima atenção. Lançando o copo ansioso, sem notar os sacrifícios, evita a poeira ou o lodo, que anulem os benefícios. E sorve esse orvalho santo que vem da terra imperfeita, com o júbilo generoso de uma oração satisfeita. No mundo, o mesmo acontece, nas agruras do caminho, cada qual pode apelar às posses do seu vizinho. Mas, se agita a lama em torno, como quem fere e escabuja, o poço apesar de bom, só pode dar-lhe água suja. A cerca. Contempla a cerca da estrada, que te serve sem jactância. A sua atitude humilde é um ato de vigilância. Seja feita de cimento ou de estacadas singelas, ela esclarece que a vida precisa de sentinelas. Sua lição excelente não cessa de proclamar, cada terreno a seu dono, cada coisa em seu lugar. É cuidadosa, é sincera, dá combate à confusão, fornece norma aos serviços, faz contas de divisão. E, desse modo trabalha, tecendo a paz do teu ninho. É a cerca que te garante tanto o lar, como o caminho. Repara que a tua vida é um mundo de ocupações, ai de ti se desordenas as tuas obrigações. Através da luta enorme das dores e do destino, tua alma tem de passar em busca do bem divino. Certamente encontrarás calúnias e tentações, brutalidades, malícias, serpentes, feras, ladrões. Recorda a lição da cerca, a cada coisa o seu custo. E abre a porteira amiga, a tudo que seja justo. Sem isso, não é possível o bem de qualquer missão. Sem clareza na tarefa, tudo é sombra e confusão. A porteira. Enquanto a cerca trabalha, organizando a de vida, a porteira se encarrega da tolerância precisa.
O caminho generoso, defendido em cada lado, não pode ser confundido, nem deve ser perturbado. Quem organiza, porém, o esforço de vigilância, pode, às vezes, ser levado a gestos de intolerância. A rigidez na fronteira, tendendo para o egoísmo, encontra a porteira sábia, que opera contra o extremismo. Nas praças como nos campos, ela ensina, com carinho, que a propósitos sagrados, não se nega o bom caminho. A cerca defende a ordem dominando o que é contrário, mas a porteira bondosa atende ao que é necessário. A pessoa aflita e triste que precise providência? Ei lá pronta a qualquer hora, e atende com diligência. Animais ao abandono? Necessidades de alguém? Expõe com simplicidade a sua missão no bem. E com calma superior, humilde e silenciosa, completa o serviço amigo da cerca criteriosa. Vivem no mundo almas nobres, torturadas de aflição. Porque lhes faltam porteiras nos campos do coração. O açude. Vai-se o inverno frio e longo, volta o tempo desejável, o açude prossegue sempre na harmonia inalterável. Espelho caricioso. Refletindo o céu de anil, é lençol de luz e ouro, na tarde primaveril. Durante o dia sem sombras, retrata o sol a brilhar. Quando a noite vem descendo guarda os raios de luar. Tudo isso é um quadro lindo, mas não é só. A represa é a mensagem da prudência no apelo da natureza. O açude não priva as águas de manter seus bons ofícios, mas sabe guardar as sobras, evitando os desperdícios. No organismo inteligente de suas disposições, fornece canais amigos em todas as direções. E surgem forças cantando, no pão, na luz, no agasalho. É a vitória da alegria. Na abundância do trabalho. Se a represa não guardasse com prudência e com carinho, faltaria o necessário. Nos celeiros do caminho. Se o perdulário entendesse o ensinamento do açude, jamais choraria a falta do sossego e da saúde. Guardar o que seja justo, sem torturas de avareza, é da prudência divina no livro da natureza. A cachoeira. Quando passes meditando no cimo da ribanceira, repara na majestade que esplende na cachoeira. É bom pensar na grandeza que a sua potência encerra, na entrosagem dos elementos das forças de toda a terra. No lugar mais solitário, é cântico de alegria, derramando em derredor a abundância de energia. Para dar-se em benefícios, a sua maior ciência. Não quer admiração. Pede esforço e inteligência. Mesmo longe das cidades, depois de compreendida, a cachoeira renova. A expressão dos bens da vida. Retamente aproveitada. É fonte de evolução. Movendo milhões de braços nas lutas do ganha-pão. É mãe generosa e augusta das fábricas de trabalho, que distribui, no caminho, a luz, o pão, o agasalho. E aprendemos na lição, quando a vemos, face a face, que a água buscou um abismo por onde se despenhasse. Nesse símbolo profundo, de grandeza e dinamismo, vemos nós o amor de Deus e a extensão do nosso abismo. Nós somos o sorvedouro de misérias e discórdia, Deus é a eterna cachoeira de luz e misericórdia. A flor. Olhai os lírios do campo vestidos de aroma e luz. Este apelo vem do ensino do Evangelho de Jesus. O Mestre ensinou que a flor, sem qualquer preocupação, é mais rica e mais formosa que a pompa de Salomão. Diversos homens sem Cristo, de mente pobre e enfermiça, supuseram nesse apelo a exaltação da preguiça. A lição, porém é outra, a força de sua essência louva em tudo, antes de tudo, o trabalho e a obediência. Bem poucos homens reparam que na selva, ou no jardim, toda flor revela e guarda a harmonia até o fim. Sua doce formosura. É bem que nunca se esvai, enfeitando os aposentos da casa de nosso Pai. Se alguém a separa da haste, quando nada mais lhe resta, completa com a sua dor, os júbilos de uma festa. No lamaçal, nas estufas, na miséria ou na opulência, a alegria harmoniosa. É a vida de sua essência. A flor pequenina e frágil, que nasce e perfuma à toa, revela que em toda parte a vida é formosa e boa. O que é preciso é guardar, na aspereza mais sombria, a fé no Pai de bondade ao ritmo da alegria. A montanha. Dentre todas as paisagens, talvez a mais bela e estranha, é aquela que se observa na solidão da montanha.
Dura e estéril muitas vezes, deserta, triste, empedrada, a montanha nos parece a terra amaldiçoada. Entre as rochas do seu corpo, florescem cardos somente, flores rudes e espinhosas da soledade inclemente. Seus píncaros elevados, na figura da paisagem, chamam somente a atenção do espírito de coragem. Comparada ao movimento do vale em relva macia, fornece a impressão penosa da aridez e da agonia. Entretanto, em todo tempo, é a sua força que encerra o amparo cariciosa. Aos vales de toda a terra. Sem sua dureza agreste, repleta de solidão. As planícies morreriam por falta de proteção. É ela a mão silenciosa da energia que produz. No seu cume nunca há sombras, seu dia inteiro é de luz. No mundo, as almas do amor, mais sábias, mais elevadas, são montanhas que parecem estéreis e desprezadas. Todavia, é o sacrifício, de sua desolação, que sustenta em toda a vida os vales da evolução. O cupim. Causa pena olhar o campo quando pobre de verdura, sofre a terra a intromissão do cupim que a desfigura. Debalde a vegetação se estende em ramaria, o solo não apresenta a mesma fisionomia. O cupim obstinado. Multiplica-se em rebentos, parece que o chão se cobre de tumores pustulentos. Em vão, a chuva convida as forças de produção, debalde o sol traz a luz de paz e renovação. Não faltam bênçãos do céu que atendam aos dons da vida, mas a terra permanece desolada e ressequida. O cupim vai provocando estrago, calamidade, e o campo mostra ruínas, miséria, esterilidade. Às vezes são necessários muito esforço, muitas dores, por expulsar a família dos insetos invasores. Sem trabalhos decididos por parte da agricultura, o cupim transforma a terra numa extensa sepultura. Lembremos, vendo esse quadro da esfera dos lavradores, as almas avassaladas de ideias inferiores. Ser forte em qualquer trabalho, cada luta é uma lição. Tristezas e desalentos são cupins no coração. A erosão. Quem busca na paz do campo os bens da contemplação, costuma encontrar, por vezes, as surpresas da erosão. Dos cumes da paisagem, eis que a visão descortina horizontes luminosos na vastidão peregrina. Em torno rebentam flores nas folhagens perfumosas, entre as árvores e os ninhos sopram brisas buliçosas. Misturando-se, a verdura, a caminhos de enxurrada, formando abismos escuros na terra dilacerada. Em derredor, tudo é glória do campo verde e florido, céu de anil, promessa e luz, mas o solo está ferido. Somente à custa de esforço, de luta excessiva e estranha, é possível reparar. Azul será da montanha. É um quadro que faz lembrar as almas de grande altura, que, embora a ciência e o brilho, têm abismo de amargura. São montes iluminados de sonho e conhecimento, mas, degradados por vezes, nos planos do pensamento. Recebem, da luz de Deus, dons sublimes e infinitos, mas se deixam avassalar de enxurradas e detritos. Quem guarde na intimidade tais feridas de erosão, é que vive sem defesa nos campos do coração. O pântano. É um quadro sempre inquietante que inspira pena e cuidado quando vemos no caminho o pântano abandonado. Enquanto, em redor de si, há cantos que a vida entoar, ele espera ansiosamente o esforço que aperfeiçoa. Todo o ar é pestilento em sua fisionomia. Nos seus bancos lamacentos, ninguém descansa ou confia. Muitos poucos se aproximam do barro de sua imagem, é ferida cancerosa no organismo da paisagem. Mas, um dia, o lavrador dá-lhe atenção, dá-lhe drenos, e o pântano desolado é o melhor dos seus terrenos. Onde havia lodo e lama, águas sujas e amargosas, os legumes são mais ricos, as flores mais perfumosas. Essas terras desprezadas, tão pobres e desiguais, ensinam, em toda parte, que Deus é o melhor dos pais. Entre as quedas dolorosas, nos erros e nos desvios, nós somos, na criação, pontos tristes e sombrios. Nossa ideia de virtude, a mais bela em sentimento, é a que nasce nos monturos da lama do sofrimento. Deus, porém, que é o Pai amigo, jamais nos deixou a sós, Jesus é o bom lavrador, e o pântano somos nós. O ribeiro. Entre os bens da natureza, tem o homem, cada dia, no ribeiro claro e manso lições de sabedoria. Ei-lo que passa sereno, em doce fidelidade.
Dá vida aos paióis do campo, conforta e limpa a cidade. Busca as terras desprezadas que nunca tiveram dono, atende às raízes tristes, deixadas ao abandono. Converte toda tarefa num dom gratuito e suave, mata a sede da serpente, como o faz a flor e a ave. Cumprindo o labor de sempre, nunca cessa de correr, ensina a perseverança, exemplifica o dever. Se a chuva lhe traz a enchente, vai além da obrigação. Busca a terra deserdada e lhe ensina a dar mais pão. É tão sereno e bondoso, tão amigo e tão perfeito, que não se nega a ajudar a mão que lhe muda o leito. O ribeiro carinhoso não cessa de trabalhar, parece o semeador que saiu a semear. E vendo que Deus é o dono das sementes multifárias, nunca volta no caminho às contas desnecessárias. Ao homem do mundo inquieto, o ribeiro calmo ensina como agir e confiar na providência divina. O grande rio, em marcha laboriosa, no sulco amplo e sombrio, profundo e silencioso eis que passa o grande rio. Ao seu seio dadivoso, afluem fontes da serra, ribeiros de níveis altos, detritos de toda a terra. O rio mais elevado desce os montes à procura de sua paz generosa na marcha calma e segura. Por saber harmonizar-se nos bens do mais baixo nível, conserva toda a imponência da grandeza indefinível. Faz caminhos gigantescos, cria povos eminentes, acento grave é ele quem leva ao mar as águas dos continentes. É pai das economias de todo o humano labor, mas quase ninguém se lembra dessa dívida de amor. Que importa, porém, o mundo é o homem que esquece e cai, sem ver a missão do bem, nas bênçãos do próprio Pai. O grande rio conhece a luz desse imenso arcano sobre o nível mais humilde e busca a força do oceano. Assim também a alma grande, nas últimas posições, recebe as ânsias de paz de todos os corações. Em dores silenciosas, é o grande rio que vai dando o bem a todo o mundo, em busca do amor do Pai. O lago. Todo lago tem seu nível. Qualquer um, raso ou profundo, é patrimônio a dispor na tábua dos bens do mundo. A questão toda é saber, a golpes de paciência, utilizar-lhe os proveitos com bondade e inteligência. Diversos homens acusam as águas estacionadas, como poços enfermiços de forças envenenadas. Mas, como tudo na terra, o lago pede, também, a compreensão de seus donos na lei que edifica o bem. Se recebe o seu auxílio, retribui toda a atenção, dando vida e movimento aos quadros da criação. Se alguém lhe defende as águas, protegendo-lhe a limpeza, é um espelho cristalino na estrada da natureza. De dia, trabalha e dá, sob os ventos generosos, de noite, reflete a luz dos astros cariciosos. Mas, a fim de ser mantido no esforço nobre e fecundo, é bom que ninguém lhe agite o lodo que está no fundo. O lago retrata a vida. Nos quadros em que repousa, todo homem tem seu nível, para o bem de alguma coisa. Um a um, pedem respeito aos seus níveis de existência, pois todos guardam consigo o lodo da experiência. O tronco e a fonte. Um tronco frondoso e verde erguia-se além da fonte. Perto, o solo pobre e seco, longe, as luzes do horizonte. Certo dia, disse a fonte: dá-me a sombra de teu galho, o duro chão me consome, dá-me teu brando agasalho. Respondeu-lhe o tronco antigo: vem a mim, serei feliz, serás a seiva da seiva que me alimenta a raiz. Desde então, o tronco e a fonte uniram-se à plena luz da grandeza que dimana da bondade de Jesus. O tronco reconheceu, vibrando de terno amor, que a fonte era a mãe bondosa de sua seiva interior. E a fonte viu nele o pai de sua imensa alegria, repousando em sua paz nas lutas de cada dia. Desde então, cantaram hinos de hosanas ao Criador, entre frutos dadivosos na estrada cheirando a flor. A raiz, a água da vida levava consolação. E o tronco elevou-se ao céu com a fonte no coração. Houve sol e sombra amiga, flor e frutos na ramagem, cantigas de passarinho, harmonizando a paisagem. Duas almas que se irmanam na luz dos afetos seus, são esse tronco e essa fonte guardados no amor de Deus. O mar. Na expressão profunda e viva das forças da natureza, eis que o mar a tudo excede em formosura e grandeza. Nos seus abismos trabalham milhões de laboratórios, de onde nascem para a vida as larvas e os infusórios.
As almas se modificam, renova-se o esforço humano, mas é sempre inalterada a oficina do oceano. Desde os primórdios do tempo de sua edificação. A sua finalidade é a força da criação. Foi nas águas generosas de seu seio almo e fecundo, que alcançaram nascimento as formas de todo o mundo. Depois de sagrar a vida, eis que opera em todo o dia, fazendo as nuvens da chuva, que alenta, renova e cria. Deus concedeu-lhe a grandeza de ser profundo e inviolável, protegendo-lhe a missão do equilíbrio inalterável. Com a sua dominação esplêndida e solitária, é fator de ordem perfeita de toda a lei planetária. É o testemunho fiel de Deus em nossa existência, dando o ensino da equidade que nasce da providência. Mas se pode demonstrar tão grande revelação. É que o lugar onde os homens não podem meter a mão. O vento. Quando passes no meu caminho dando luz ao pensamento, não deixes de meditar na doce missão do vento. Quem lhe imprimiu tanta força? Donde vem? De que maneira? Parece o sopro do céu, alentando a sementeira. Une as frondes amorosas, acaricia a ramagem, é um fluido caricioso amenizando a paisagem. É o mensageiro bondoso da alegria e da abundância, trocando os germes da vida, vencendo a noite e a distância. De outras vezes é um amigo com fraternas exigências, que pratica nos caminhos profundas experiências. Se a flor é infiel à seiva que lhe deu força e guarida, o vento conduz-la ao chão, só deixando a flor da vida. Seu papel na natureza vai da vida à seleção, permutando os germes puros das sementes de eleição. Também, na vida da terra, a função do sofrimento parece identificar-se com os fins da missão do vento. Troca ele as nossas almas, mata as flores da ilusão, refunde os nossos valores em nova fecundação. O turbilhão de amargores é mais vida envolta em véus povoando a nossa estrada com os germens da luz dos céus. A chuva. Folhas secas, terra ardente, calores, desolação. Mas a chuva vem do céu trazendo consolação. Toda semente que é boa, entre júbilos germina, é a bela fecundação da natureza divina. As árvores ganham forças, alimpa-se a atmosfera, a verdura em toda parte tem cantos da primavera. As cidades, como aos campos, aos ninhos, a sementeira, o pombo níveo da paz traz o ramo da oliveira. Sopra o vento brando e amigo, em vagas cariciosas, levando a mensagem doce que nasce do odor das rosas. A chuva que cai do alto é bênção que se derrama. Na flor é orvalho celeste, no pó do chão faz a lama. Assim, também, os ensinos, que nos dão verdade e luz, são a chuva generosa da inspiração de Jesus. Cai sobre todos, no amor é raio de perfeição. Mas no pó da ignorância é falsa compreensão. Deus, porém, que é Pai bondoso entre as leis universais, faz com que a lama produza sementes, flores, trigais. Eis a razão pela qual nossa indigência produz. Ainda mesmo em nossas sombras, o Evangelho é sempre luz. A nuvem. Céu sereno luminoso, entretanto, avulta em cima um ponto sombrio e triste, é a nuvem que se aproxima. Quem mirar o firmamento, descansando à luz do olhar, de súbito, experimenta doloroso mal-estar. Dilata-se o ponto negro, em todo o céu que se altera, o calor é intolerável. Na pressão da atmosfera, a planta parece aflita. Mergulhada em solo ardente, o vento para, o caminho sufoca penosamente. Vem a nuvem dividida em vastíssimos pedaços, atritam-se os elementos em confusão nos espaços. Em breve, porém a chuva, em gotas cariciosas, mata a sede das raízes, lava as pétalas das rosas. As folhas ganham verdura, a estrada se modifica, é a seiva do céu que cai, profusa, bondosa e rica. Aí, reconhecem todos que a nuvem, como ninguém, sabia trazer consigo a paz, a alegria, o bem. Assim, a nuvem da vida do infortúnio e da desgraça, vem sombria e dolorosa, chove lágrimas e passa. Um homem, depois das dores, é mais lúcido e melhor. Toda sombra de amargura traz consigo um bem maior. O Val. Por benfeitor venerável, no seio da natureza, rola o rio caudaloso, escondendo a profundeza. Enquanto busca reserva, guardando seu próprio leito, ninguém se arrisca à passagem sem cuidado e sem respeito.
O rio jamais se nega a ceder na travessia, mas todos se acercam dele com a máxima cortesia. Socorrem-se os viajantes do auxílio de embarcação, e espera-se a ponte amiga como justa construção. Mas, se um dia, por descuido, o rio apresenta o val, ai dele, o destino agora é triste, amargoso e mau. Ninguém lhe receia as águas noutro tempo respeitadas, invadem-nas cavaleiros, carros, toras e boiadas. As correntes que eram puras, e amadas por justa fama, rolam sujas e insultadas de lodo, de lixo e de lama. A ponte dorme em projeto e o rio, embora a beleza, depois que exibiu o val, nunca mais teve defesa. As nossas almas também são como o rio profundo, a zona de intimidade. Precisa ocultar-se ao mundo. O mal quer turvar-nos sempre. Vigia, resiste e vence-o. Se queres respeito e paz, não te esqueças do silêncio. O val. Por benfeitor venerável, no seio da natureza, rola o rio caudaloso, escondendo a profundeza. Enquanto busca reserva, guardando seu próprio leito, ninguém se arrisca à passagem sem cuidado e sem respeito. O rio jamais se nega a ceder na travessia, mas todos se acercam dele com a máxima cortesia. Socorrem-se os viajantes do auxílio de embarcação, e espera-se a ponte amiga como justa construção. Mas, se um dia, por descuido, o rio apresenta o val, ai dele, o destino agora é triste, amargoso e mau. Ninguém lhe receia as águas noutro tempo respeitadas, invadem-nas cavaleiros, carros, toras e boiadas. As correntes que eram puras, e amadas por justa fama, rolam sujas e insultadas de lodo, de lixo e de lama. A ponte dorme em projeto e o rio, embora a beleza, depois que exibiu o val, nunca mais teve defesa. As nossas almas também são como o rio profundo, a zona de intimidade. Precisa ocultar-se ao mundo. O mal quer turvar-nos sempre. Vigia, resiste e vence-o. Se queres respeito e paz, não te esqueças do silêncio. O oásis. Em torno, o despovoado, os lençóis de areia ardente. O viajor vive o seu drama doloroso e comovente. Nenhuma vegetação, nem a bênção de uma fonte, o quadro é desolador, embora a luz do horizonte. Cansado de sede e fome, sofre e sua, sonha e chora, desde a aurora rutilante. As promessas de outra outrora. Pede em vão, suplica a esmo, no auge das aflições. Guardando n'alma ansiedades, angústias, recordações. O vento levanta a areia, desfigurando as paisagens, e o pobre sorri chorando na carícia das miragens. Concentra-se, avança mais, quase morto de alegria, contudo, desfaz-se a tela dos planos da fantasia. Arrasta-se amargamente, ralado de desventura, mas, na última esperança, surge um canto de verdura. É o oásis que o Senhor, atento à nossa viagem, mandou para os caminheiros que persistam na coragem. Nos trabalhos deste mundo, em rumo obscuro, incerto, muita vez encontrarás inclemências do deserto. Deus vela, prossegue a luta, sem lamento, sem gemido. Atingirá, talvez hoje, o oásis desconhecido. A praia. Mar revolto, sombra densa, ao longo da vastidão. Vibra a angústia em cada rosto na frágil embarcação. O vento sopra de rijo espalhando a tempestade, as ondas são monstros verdes no dorso da imensidade. Dolorosas inquietudes, amarguras, nervosismos. Céu e mar desesperados é o choque de dois abismos. Não mais bússolas, nem velas, tudo horror, trovões e vento, só resta, entre vagalhões, o esforço do salvamento. Ninguém define a distância e o mais lúcido, o mais forte, mergulha-se em pensamento nos caminhos para a morte. É quando a costa aparece, trazendo nova esperança. É a mensagem carinhosa dos planos de segurança. Que alívio dos viajores, cansados de sofrimento. Eis que a praia simboliza a luz de um renascimento. Ao seu lado, volta a calma, extinguem-se a sombra e a dor, renova-se a confiança. Na esfera superior. Esse quadro nos recorda o mundo desesperado, que parece muitas vezes, grande mar encapelado. Asterisco, mas todo cristão sincero é uma praia apetecida, onde há paz e segurança, caminho, verdade e vida. A enchente. O quadro é lindo e imponente na calma da natureza. A massa d'água é mais bela, mais suave a correnteza.
O rio enorme extravasa, conquistando as cercanias, encaminha-se às baixadas, desce às furnas mais sombrias. A torrente dilatada estende a dominação, refresca e fecunda o solo nas zonas de plantação. Mas, em Haurir-lhe a grandeza, os bens, a virtude, a essência, precisa-se em toda parte muita luta e previdência. Aterros, diques, cuidados, trabalhos e sacrifícios, todo esforço é necessário por colher-lhes os benefícios. Sem isso reduz-se a enchente às grandes devastações, ameaças, lodo e vermes, mosquitos, flagelações. A abundância generosa foi vista e considerada, entretanto, a imprevidência guarda a lama envenenada. Reconhecendo a beleza deste símbolo profundo, podemos ver no seu quadro muita gente deste mundo. O poder, a autoridade, a fortuna, a inteligência, são enchentes dadivosas da divina providência. Mas, se o homem não vigia, é várzea que inspira dó. A abundância não lhe deixa mais que lodo, lixo e pó. A água. Água santa, bênção pura das bênçãos celestiais, que o Senhor te multiplique os doces mananciais. Água que lavas o corpo de todas as criaturas, és a fonte de bondade que dimana das alturas. Sangue vivo do planeta, na forma que aperfeiçoa, nos campos do mundo inteiro toda a terra te abençoa. O teu impulso amoroso é vida, perfume, essência, és em todos os recantos, mãe das forças da existência. Por ti, há pomares fartos, doçuras no lar que abriga, ventos frescos no deserto, orvalho na noite amiga. Água tranquila e bondosa que acaricia o sedento. Lava as manchas, lava as sombras, desde o solo ao firmamento. Aclaras a imensidade, na borrasca, no escarcéu, circulas em toda a terra, depois de voltar ao céu. Água santa, irmã da paz, da abundância, da limpeza, garantes o dom da vida nas luzes da natureza. Doce bem da divindade, que envolve os lares e os ninhos, és a terna mensageira do amor de Deus nos caminhos. Em todo o lugar do mundo, haja paz, haja discórdia, és a bênção paternal da eterna misericórdia. O voo. Aos que aprendem no silêncio, sem sombras e sem entraves, há sempre grandes lições no voo comum das aves. Todas elas têm nas asas um dom formoso e excelente, mas cada grupo utiliza-o de maneira diferente. Recordemos que a avestruz, exemplo que mais destoa, é a maior das grandes aves, muito bela, mas não voa. As galinhas igualmente, queridas e admiradas, se voam alguns segundos, caem trêmulas, cansadas. Os patos, perus e gansos, de grande conformação, toleram somente os voos que as arrastem junto ao chão. Os corvos pairam no alto. Mas o abutre da preguiça aproveita a elevação para a busca de carniça. As andorinhas, porém, librando no azul da esfera, esquecem o inverno e a lama, procurando a primavera. A pomba bondosa e terna sobe, além dos montes, e presta serviços nobres devorando os horizontes. Entre os homens, vê-se o mesmo, nos caminhos da existência, a ninguém falta na terra as asas da inteligência. Há, porém muita avestruz, muitos corvos e galinhas, e em todo o lugar são raras as pombas e as andorinhas. A capina. Nos serviços de defesa da semente que germina, não se pode descuidar dos trabalhos da capina. Em torno à planta que nasce no escuro lençol do chão, surgem ervas venenosas formando comprida esteira tentando a sufocação. Crescem fortes, espontâneas, nocivas e desiguais, formando comprida esteira de grosseiras ervaçais. Alastram-se em toda parte, são verduras traiçoeiras e, se vivem conformadas, dominam a roça inteira. Que o lavrador cuidadoso jamais se esquive à atenção, trazendo-lhe, decidido, a justa eliminação. Ainda que mostrem flores entre os ramos de alegria, que todas sejam tratadas à lâmina da energia. Enquanto o grão não se forme para a colheita madura, capine a enxada ao redor, tão atenta, como segura. De outro modo, o mato inútil, vadio, cruel, sem nome, rouba grelos promissores, deixando ruína e fome. Assim no mundo, igualmente, quem deseje o nobre dom, destrua dentro de si mesmo todo impulso menos bom. Cultiva diariamente a vida elevada e sã. Não te esqueças da capina se queres fruto amanhã. A poda. Quando é necessário ao campo produção forte e fiel.
Não se pode prescindir da poda quase cruel. É dolorosa a tarefa que se comete ao podão, não só nos tempos de inverno, como em tempo de verão. No pomar esperançoso, na vinha feita em verdura, há dores indefiníveis que nascem da podadura. Velhos ramos opulentos, dilacerados ao corte, despenham-se amargurados, vencidos de angústia e morte. Esforça-se a podadeira no galho que cede a custo, e as frondes carinhosas parecem tremer de susto. Muita vez, toda a folhagem sucumbé, desaparece, nobres hastes mutiladas dão mostras de mãos em prece. Mas, depois, findo o tormento, passada a grande agonia, vem a luz da primavera nas colheitas de alegria. Tudo é festa de beleza, abundância, fruto e flor, devendo-se tudo à bênção da poda que trouxe a dor. Necessita-se igualmente, no campo das criaturas, das podas em tempo calmo, em tempos de desventuras. Nas fainas da luta humana, o sofrimento é o podão, não te furtes a grandeza das leis de renovação. O malhadouro. Na época dadivosa da colheita cor de ouro, é tempo de conduzir cereais ao malhadouro. Espigas maravilhosas vêm às mãos do tarefeiro, aglomerando-se em busca da secagem no terreiro. Antigamente eram flores mostrando verdura e viço, agora, a compensação que se reserva ao serviço. Mas por ser o resultado, a garantia, o futuro, o grão rico e generoso precisa ser nobre e puro. O lavrador cuidadoso organiza providências, é necessário excluir as últimas excrescências. Inicia-se a limpeza, servidores a malhar. No espaço o longo assobio de varas cortando o ar. São precisos golpes rudes, bordoadas no bom grão, por conferir-lhe a grandeza de servir, além chão. Depois disso, alcança a glória de amparar o lavrador, a alegria de prover em nome do Criador. Se ao longo de tua vida sentes choques mangual, é que estás em madureza no campo espiritual. Não fujas ao malhadouro, guarda paz e vigilância, que a luta nos roube agora os restos da ignorância. A lagarta. A árvore é grande e bela, mas, na copa que se alteia, intromete-se a lagarta escura, disforme e feia. No tronco maravilhoso, folhas verdes, flores mil. O traço predominante é a nota primaveril. E basta uma só lagarta de minúscula expressão, por fazer, na árvore toda, estrago e devastação. De fato, o conjunto verde é nobre, forte e preciso, mas, em todos os detalhes, há sinais de prejuízo. A lagarta rastejante, mostrengo em miniatura, vai de uma folha a outra, dilacerando a verdura. As flores, embora belas, perfumosas e garridas, aparecem deformadas, nas corolas carcomidas. O passeio da lagarta, que demora e perseverar, perturba toda a expressão da filha da primavera. Por mais que enflore e se esforce, a árvore peregrina trai, aos olhos, a existência do verme que a contamina. Encontramos na lição, desse pobre vegetal, o homem culto e bondoso com o melindre pessoal. Asterisco há muitas almas na terra, de feição nobre e segura, mas o melindre é a lagarta que as persegue e desfigura. A aranha. Geralmente, em toda parte, no ângulo mais sombrio dos recantos desprezados, vem a aranha e tece o fio. Escura, silenciosa. Atendendo ao próprio instinto, seja dia, seja noite. Vai fazendo o labirinto. Por manter o enorme enredo, insiste e nunca esmorece, condenar-se por si mesma é seu único interesse. Desdobrando movimentos nos impulsos insensatos, pratica perseguições, multiplica assassinatos. Insetos despreocupados, na ilusão cariciosa, transformam-se em prisioneiros da pequena criminosa. Satisfeita, a aranha escura prossegue na horrenda lida, nos venenos que segrega traz a morte e suga a vida. Mas um dia, o espanador, na luta material, vem e arranca essa infeliz das teias de horror do mal. A aranha, porém, não cede, com teimosia e com arte, foge ao bem que se lhe fez, e vai tecer noutra parte. Quem medita na conduta dessa aranha renitente, encontra a cópia fiel da vida de muita gente. Há muitos presos do engano, Deus envia a dor e as provas, mas, depois de liberdade, vão prender-se em redes novas. A boneca. Quase em todos os lugares, vencendo tempo e distância, a boneca sempre atrai a grande atenção da infância.
Em torno dela palpitam 1000 castelos pequeninos, é a doce futilidade do coração dos meninos. Nesses campos infantis há luta, rixa, esperança. É tão frívola a boneca, mas faz feliz a criança. Sabem disso os pais bondosos e, notando a experiência, atendem aos pequeninos sem recursos à violência. Não dilatam fantasias, não mentem por enganar, mas se valem da boneca no intuito de ensinar. Cada coisa, cada gesto, da mais ínfima expressão, são vistos e aproveitados na esfera da educação. A boneca inanimada constitui sempre o motivo de lições maravilhosas, de trabalho evolutivo. Há no mundo muitos homens, sem propósitos do mal, que guardam muitas bonecas da infância espiritual. Junto deles, não condenes, não tenhas reprovação, não te faças de menino, jamais lhes negues a mão. O remédio. O doente neste mundo, que deseje melhorar, jamais encontra remédio saboroso ao paladar. Por ministrar reconforto, fazendo caminho à cura, o melhor medicamento tem ressaibos de amargura. Todo enfermo esclarecido, de senso nobre e louvável, já sabe que seu remédio tem gosto desagradável. Se a memória é renitente, mais áspera e mais revel, a justa medicação. Amarga, sabendo a fel. Por vezes, a beberagem não basta a restauração, é preciso o bisturi. Na zona de intervenção. Contra o campo infeccioso, providência compulsória, angústias do pensamento sobre a mesa operatória. Há remédios variados, purgante, choque, sangria, compressas e pedilúvios, recursos de cirurgia. Sempre o fel do sofrimento amigo, reparador. Tortura que retifica a dor que remove a dor. Se é grande o sacrifício no campo da cura externa, pondera sobre o equilíbrio necessário à vida eterna. Nos dias de grandes dores, vive a fé, guarda-te em calma. Grandes males no teu corpo são remédios na tua alma. O incêndio. Elevam-se labaredas, o fogo ameaçador. Foi centelha, mas agora é incêndio devorador. Ninguém lhe conhece a origem obscura, nebulosa. Ninguém sabe onde se oculta a mão rude e criminosa. A fogueira continua. Buscando mais alto nível, aumentando de extensão quando ganha em combustível. Estalam antigos móveis, prosseguem a destruição, em torno anseio infinito, amarga desolação. Língua rubra, formidanda, varre agora a cumieira. Toda a casa se esboroa, sob a ação dessa fogueira. Desdobra-se o nobre esforço de amparar e socorrer, a bondade põe-se em campo, ciosa do seu dever. Entretanto, embora o auxílio dos trabalhos de emergência, a nota predominante é o carvão da experiência. Assim é o mal neste mundo, a princípio, sem que doa, envolve a perversidade em forma de coisa à toa. Depois, é o braseiro extenso, o furor incendiário, que atinge distância enorme com a lenha do comentário. Vigia-te a cada instante, atende, pensa, examina. Todo incêndio começou na fagulha pequenina. A tempestade. Quando o ar sufocante. Quando a sombra tudo invade, eis que chegam de repente os carros da tempestade. Trovões, coriscos, estalos, granizos, treva. Aspereza, são convulsões dolorosas das forças da natureza. Velhas copas opulentas, antigas frondes em festa, tombam gritando assustadas na escuridão da floresta. Os furações implacáveis matam flores, levam ninhos, a corrente do aguaceiro muda a face dos caminhos. Mas no dia que sucede às sombras da convulsão, a terra é limpa e tranquila. Na paz da vegetação. O céu é claro azulado, o dia é de linda cor, tudo chama novamente a nova expressão de amor. Quem não teve em sua vida a tempestade também? Depois de tudo arrasado, floresceu, de novo, o bem. Aflições e desencanto, renovação de ideais, desilusões dolorosas, desabamentos fatais. Deus, porém, jamais esquece de atender e renovar. Apenas pede aos seus filhos a energia de esperar. Caso venha a tempestade, guarda a força calma e sã. Deus é Pai, ora e confia. A vida volta amanhã. A caçarola. Dos serviços da cozinha. Onde há sempre grande escola, lembremos o ensinamento da obscura caçarola. Ao receber substância indispensável à mesa, requisita vigilância. No que concerne à limpeza. Utilizada em serviço, embora pobre e singela,
pede todos os desvelos das mãos que se servem dela. Por limpá-la, muitas vezes é justa a grande atenção, largos banhos d'água pura, doses fortes de sabão. Se não bastam tais processos, um esforço mais ativo. Recursos d'água fervente misturada a corrosivo. De outra forma é descuidar da pureza do alimento, entregar o pão do corpo ao lixo e ao relaxamento. A erva mais saborosa, o leite nevado puro, na panela descuidada são coisas para o monturo. Caçarola maltratada. Sem o concurso do asseio, faz o pão envenenado, escuro, amargoso e feio. Vendo o quadro, não te esqueças que os nobres ensinamentos são substâncias que nutrem a fonte dos pensamentos. Receber lições divinas sem limpar o coração, é transformar dons de vida em sombras de confusão. A vidraça. Quem saiba ver nos caminhos a luz, a beleza, a graça, não foge à contemplação do símbolo da vidraça. Existe em tamanhos vários mostrando serviços e arte, satisfazendo ao conforto quase sempre, em toda parte. Prestativa, atenciosa, o homem não lhe traduz a função maravilhosa de abrir novo campo à luz. Espelho caricioso de muita delicadeza, seu esforço no trabalho tem enorme sutileza. E que em todos os lugares, frente ao mesmo sol de amor, dá caminho à claridade, mas, conforme a própria cor. Se vermelha, o apartamento guarda-lhe em tudo o matiz, parecendo cada coisa engrinaldada a rubis. Se verde, a casa parece de verdura peregrina, se azulada, é a cor do céu que se dilata e domina. Na expressão do colorido, tem seu símbolo de escol, pois se o vidro é multicor, todo o sol é o mesmo sol. Quem não percebe aí dentro, sem grandes indagações, o divino amor de Deus e as várias religiões? Deus é sempre o mesmo Pai que ilumina, cria e sente, mas o homem o recebe de acordo com a própria mente. O banho. Dos preceitos da higiene, fonte clara do vigor. Destaca-se, em qualquer tempo, o banho confortador. Depois da viagem longa, fim do esforço, cada dia, renovam-se, ao banho calmo, a paz, a força, a alegria. A própria vida aconselha, por vibrar, forte e louçã, o contato da água pura, ao começar da manhã. No trato vulgar do mundo, à frente da humanidade, o corpo mais nobre e belo não se esquiva à sujidade. Mais além há fumo e lama, mais aquém, há lixo e poeira, todo o corpo participa do suor e da canseira. As células esgotadas, em ânsias de dor e morte, requerem alguma coisa que as ajude e reconforte. Eis que surge o banho amigo, com recursos sempre iguais, a água cariciosa. Tem carinhos maternais. Depois dele o alívio santo, a bênção ditosa e pura, a paz regeneradora ao corpo da criatura. Assim também, nossas almas, em serviços contra o mal, nunca podem prescindir do banho espiritual. Luta a luta, dia a dia, levemos o coração. As águas do pensamento para o banho na oração. O pão. Em casa, chega o momento destinado à refeição. Raro aquele que recorda a história de luz do pão. Quase sempre, vem de longe, das zonas do campo em flor oferecer-se à criatura em nome do Pai de amor. Foi semente sepultada na terra ferida e escura, ressuscitando em seguida nas belezas da verdura. Suportou lutas amargas, noites ásperas, sombrias, recebendo chuva e sol, tempestades, ventanias. Adornou-se em primavera, risonha, sublime, eleita, e entregou-se alegremente ao segador na colheita.